mostrar pra vocês, Badega, um ninho de pomba. Onde é que ela fez o ninho, ó? Tá vendo? Uma pombinha ali, ó. Tá ranchada ali. Fez o ninhozinho dela, tá chocando os ovos dela. Geralmente ela coloca, bota dois ovos. Estamos com um projetinho aqui, viu, Badega? Projetinho aqui no Flor de Maria. Vou virar a câmera aqui para mostrar para vocês. Vamos ver se a gente inicia aí, pouco a pouco, né? Que aqui tem 10 anos no sítio, com muito suor e trabalho. Sempre a gente vai fazendo as coisas aí de pouco a pouco, né? Porque assim, dinheiro não sobra não. Aí o que vai dando para fazer, nós vamos fazendo aí. Vou virar a câmera aqui para vocês verem. Tô querendo aqui, Badega, ó, levantar meia parede. Meia parede daqui, ó. Dessa marca. Até lá no final do muro, ó. Até lá no muro. Depois fizer essa meia parede, eu vou fazer uma cobertura voltada para cá, ó. Que aí vai ficar um U, né? Vai ficar essa cobertura. Vai ficar essa cobertura aqui. E essa que eu tô querendo fazer com minha parede virada para cá. Vai ficar um U. Vai ficar bem aconchegante, não vai? Não vou fechar ela até em cima. Igual aquela ali, né? Senão eu tiro essa visão aqui, ó. Que é muito bonita essa visão. Aí vou fazer minha parede e com a cobertura virada pra cá. Vai ficar bom, não vai? E aqui, esse cimento aqui, eu vou dar cimento aqui, ó. Até lá na cobertura. Aí vamos iniciar isso aí pra frente. Não é agora, pra frente. Vou começar a comprar os materiais, né? Bloco, cimento, areia. E fazendo de pouco a pouco. Porque o dinheiro é escasso. Aí tem que trabalhando, fazendo, né? Aqui no Flor de Maria a gente é igual o aranha. A gente vive do que tece. Vai tecendo e vai fazendo. Positiva? Aí pra frente vocês vão vendo essa novidade aí. Já dei um spoiler aí pra vocês. A novidade que vem aí, né? É isso aí. Pose. Olha que maravilha, Badega. Que relíquia. Esse sofá, eu tenho 47 anos. Esse sofá tem 48, ó. Falei, Joyce botou o tapete porque tá varrendo aqui. 48 anos esse sofá tem. Esse sofá era de minha avó, da mãe de meu pai. Aí passou pra minha tia. Minha tia era solteira, né? Moça velha. Faleceu. Aí a família deu pra gente. Olha que relíquia. Eu tenho 47 anos. Esse sofá tem 48, um ano mais velho que eu. Material de antigamente, ó. Perfeito estado, ó. Lindo, né? E, ó, tem a vista lá de fora. Ali tem aquela beleza ali. Comecei a varrer a casa e os móveis fora do lugar e tô aqui sentado. Joyce tem que fazer as coisas de pouco a pouco, Badega, porque ela tem esclerose múltipla. Né? Aí. Descansando. Aí ela cansa. E aqui a gente ainda tá em fase ainda de acabamento. Deu massa aqui, corrida, falta pintar. Daqui a gente fica só contemplando esse jardim maravilhoso, ó. Aí não dá nem coragem de terminar de pra casa, Badega. E ali tá o sofá, Badega. Mas aqui ainda tá em construção. Uma fresquinha boa, né, Badega? Ótimo, uma fresca aqui, é boa demais. Corre vento dali, corre vento daqui. Deu uma deitadinha aqui agora, né, Badega? Dá uma descansada. A gente não é de ferro não, né? Tem hora que tem que descansar também. O Badega tá velho com essa barba aqui, ó. É, sossego, Badega, ó. Só o canto dos pássaros. Muito bom, viu? E ela tá aqui do lado, ó, minha companheira, ó.
Deitado aqui pensando, Badega. Meu pai já deitou aqui várias vezes nesse sofá, ó. A vida é um sopro, viu, Badega? A vida é passageira demais. Esses dias meu pai tava deitado nesse sofá aqui, ó. Não é brincadeira não, viu? Não é brincadeira não. Vamos aproveitar o presente, porque futuro só pertence a Deus, né? E hoje é um dia, amanhã é outro. A gente não sabe, né? O futuro aí, o que reserva para nós. Mas não é fácil não, viu? Não é fácil não. Saudade é grande, meu pai. Dia 18 agora, de março, se Deus permitir, vai fazer 3 meses que ele faleceu. Mas nós vamos nos encontrar com fé em Deus. Quando eu cumprir minha missão aqui na Terra, sempre eu falo isso, né? Quando eu cumprir minha missão e for para o céu, com fé em Deus eu acredito, vou encontrar meu pai. Nossa vida é lá. Aqui a gente só está fazendo uma experiência, mas nossa vida é no céu, com Deus. Deus já fez esse mundo aqui para nós, que é perfeito, né, Badega? Esse mundo aqui material, imagina o mundo espiritual como é, sei quantas vezes melhor do que esse mundo aqui. Então vamos esperar viver aqui bem, né? Como eu sempre falo, para a gente, quando chegar lá, nosso nome está no livro da vida, né? Positiva. Ei, turma, eu vim aqui pra fora porque Badega dormiu ali. Ele gosta de aprontar com todo mundo, vai aprontar com ele, ó. Dormiu, vou passar limão na boca dele. Acorda, Badega. Ok, isso aí. Se contar o que tá pronta com o mudinho. Acorda, Ah, Badega! senhora. É o que isso, azedo? É limão. Badega, tá pronta com o mudo, ó? Hoje eu te peguei. Para de aprontar com o mudinho, ó. De tanto aprontar com o mudo, hoje quem apronta. Depois tu me paga.